Você sabia que o Bee Gees não só dominou as pistas de dança, mas também escreveu alguns dos maiores sucessos para outros artistas? Se você acha que o legado deles se resume a Stayin' Alive, prepare-se para se surpreender. Hoje, vamos revelar 5 músicas que talvez você nunca imaginou que foram escritas por eles. E vou te dizer, você vai querer assistir até o final para descobrir todas. Antes de começar, não esqueça de se tornar membro do canal para receber conteúdos exclusivos sobre o mundo da música. Escrito por Robin e Barry Gibb para o álbum Main Course dos Bee Gees, lançado em 1975, essa música não foi originalmente lançada como single, mas isso não impediu Olivia Newton-John de se apaixonar pela canção ao ouvi-la durante sua turnê. Ela acreditou que o som com influência country seria perfeito para mostrar sua extensão vocal e fez dela a faixa título de seu próximo álbum. Embora tenha sido um sucesso moderado no pop, Come On Over atingiu o número 5 nas paradas country e tornou o álbum um dos mais vendidos do ano. Grease foi definitivamente a música que trouxe Frank Valli de volta às paradas, após seu tempo com o The Four Seasons e vários sucessos solo. Como a música título do famoso musical que virou filme, estrelado por um jovem John Travolta e Olivia Newton-John, a faixa conta com Barry Gibb nos vocais de apoio e Peter Frampton na guitarra. Lançada em maio de 1978, a música foi um sucesso instantâneo, vendendo mais de 7 milhões de cópias mundialmente e sendo o último hit de Valli a entrar no top 40. Barbara Streisand queria Barry Gibb por completo em seu álbum Guilty, de 1980. Ele produziu, escreveu todas as músicas e até apareceu com ela na capa do disco. Uma das faixas, Woman in Love, escrita por Barry e seu irmão Robin, se tornou o maior sucesso do álbum e um dos destaques da carreira de Streisand. A música alcançou o primeiro lugar na Billboard Hot 100, substituindo Another One Bites the Dust, do Queen, e se tornou o 5º e até hoje último hit número 1 de Streisand na Billboard. Enquanto Barry Gibb produzia o álbum Eyes That See in the Dark, de Kenny Rogers, ele ofereceu ao Astro Country essa canção, creditada aos três irmãos Gibb. Originalmente escrita para o lendário Marvin Gaye, a música foi inspirada no romance de Ernest Hemingway com o mesmo nome. Após ouvir sua gravação solo por dias, Rogers confessou a Barry: "Eu não gosto mais dessa música." Gibb então sugeriu: "Sabe o que precisamos? Precisamos de Dolly Parton." Segundo Rogers, assim que Dolly começou a cantar, a música nunca mais foi a mesma. Ela disparou para o primeiro lugar e foi o último dueto da dupla. Inicialmente, os irmãos Gibb hesitaram em oferecer Chain Reaction para Diana Ross, com medo de que a música fosse velha demais no estilo Motown. Mas Ross transformou a canção em um sucesso pop e dançante. A música, que conta com vocais de Barry Gibb, não teve grande impacto nos Estados Unidos, chegando apenas ao final do Top 100, mas foi uma sensação no exterior, alcançando o primeiro lugar na Austrália, Reino Unido e outros países. Incrível, não é? O Bee Gees foi muito além de suas próprias gravações e ajudou a moldar a carreira de muitos outros artistas. Qual dessas músicas mais te surpreendeu? Deixe seu comentário aqui embaixo e compartilhe com seus amigos mais uma história do mundo da música. Curta o vídeo e se inscreva no canal, assim você recebe todas as nossas histórias. Até a próxima!